Você já imaginou visitar a Terra Santa e conhecer os lugares onde Jesus esteve? Faça essa peregrinação tendo como diretor espiritual o Padre Alberto Gambarini. Percorreremos juntos os passos de Jesus em Tel Aviv, Nazaré, Belém e Jerusalém. Viveremos momentos especiais de fé e espiritualidade. Saída dia 16 de novembro. Ligue 0 operadora 11 3257-9511. Essa peregrinação vai mudar a sua vida. Olá, não basta simplesmente a gente ir ao consultório de um médico para que ele possa fazer o diagnóstico da nossa doença e depois ele passar para nós uma receita. Se nós não tomamos o remédio, se nós não seguimos as orientações do médico, com certeza não seremos curados. O nosso programa está oferecendo a você os remédios de Deus. Tome estes remédios, viva estes remédios e com certeza você receberá a cura para o espírito, para as emoções, para o corpo, para a sua família, para o relacionamento com as pessoas e outras áreas. Levante a sua mão, olhe para Jesus misericordioso e reze comigo. Jesus, eu confio em vós. Eu sou o Padre Alberto Gambarini, pároco do Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia, que fica no Largo da Matriz, no centro de Itapecerica da Serra, São Paulo. Eu estou oferecendo para você uma farmácia espiritual, isto é, os remédios de Deus que estão na Bíblia, no livro Socorro Espiritual, 40 Remédios de Deus. Você pode adquiri-lo em qualquer boa livraria católica ou pelo telefone que está aparecendo ou no nosso site. A cura é garantida por Deus. Santa Faustina, apóstola da misericórdia, diz: a coragem e a força que estão em mim não me pertencem, mas sim àquele que mora em mim, a Eucaristia. Façamos a oração de Jesus misericordioso. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Amém. A maior fonte de curas e milagres está na Eucaristia. Em toda a missa está presente o médico Jesus com a sua medicina. A missa é o culto completo prestado a Deus. Começamos com o sinal da cruz, declarando a certeza do amor de Deus e do poder aí liberado para nossa salvação, cura e libertação. No ato penitencial, pedimos perdão pelos nossos pecados vindos por pensamentos, palavras, atos e omissões. É o momento do arrependimento pelo mal cometido e para pedir a graça de repará-lo, como também perdoar quem nos ofendeu. Somente com um coração limpo poderemos receber todas as bênçãos da missa. Uma vez purificados pelo amor de Deus, recebemos o remédio da palavra, liturgia da palavra. Aqui Deus nos instrui, explica o poder colocado à nossa disposição. O poder de cura é liberado pelo modo como nós ouvimos a palavra.
No Salmo 80, versículos 14 e 15, Deus disse: meu povo me tivesse ouvido, se Israel andasse em meus caminhos, eu teria logo derrotado seus inimigos. A seguir, nos aproximamos do altar, onde tudo que trazemos de bom ou difícil é apresentado a Deus, para ser transformado pelo poder do Espírito Santo, como o pão e o vinho serão transformados no corpo e sangue de Cristo. Do altar jorra toda a graça e poder sobre a nossa vida. Mas aí, na hora da comunhão, temos um privilégio maior do que aqueles que viram Jesus quando ele esteve na terra. A divindade de Jesus se mistura à nossa fraqueza humana. E aí nós temos que entender: se ele curou, libertou os oprimidos das forças malignas, perdoou aqueles que o procuravam no pecado, muito mais ele pode fazer estando dentro de nós. Sim, ele se mistura à nossa fraqueza e ele diz: você está salvo, você está curado. E quando termina a missa, se nós a vivemos, se nós a celebramos, ela se transforma num verdadeiro hospital, aonde nós saímos curados, e curados para louvar e testemunhar as maravilhas de Deus. Aprenda a viver a missa. Deus maravilhoso, toca agora onde estas pessoas precisam ser curadas. E que neste momento, seja lá o que estas pessoas estiverem necessitando, em nome de Jesus, coloque a mão sobre a sua enfermidade, se você puder, ou lembre dela. Eu peço, em nome de Jesus, confirma esta cura com o poder do Espírito Santo. Amém. Fique comigo. Você tem sido ajudado ou ajudada pelo programa Encontro com Cristo? Então, ajude-nos a mantê-lo no ar. Não diga "não posso", você pode, porque você colabora com quanto você puder. Você recebe o nosso boleto em branco, pode ir em qualquer banco, nas casas lotéricas, e também usar no seu celular o aplicativo do seu banco ou optar pelo débito automático. Entre no nosso site www.encontrocomcristo.com.br. Do lado direito, em faça a sua doação, escolha a sua opção ou telefone de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 operadora 11 4667 4353. E lembre-se, é com a sua colaboração que nós vamos incendiar o Brasil com o fogo do Espírito Santo. A bênção da água, com Padre Alberto Gambarini. Hoje nós vamos pedir que o Deus Todo-Poderoso possa abençoar a sua casa, enviando os anjos de luz para afastar todo o mal que talvez tenha atormentado o seu lar. E para isso, nós vamos entrar na capela de Nossa Senhora dos Prazeres para rezar as três Ave Marias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte.
Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E vamos pedir que esta água que vai ser agora abençoada aqui e onde você está, se torne realmente na fonte da bênção de Deus para a sua casa. Deus maravilhoso e Deus bendito, abençoe e santifica esta água para que possa afastar de todos os lares toda a influência do demônio, as doenças, o desemprego, as brigas e os vícios, trazendo, Senhor, a tua bênção e também os teus milagres. Amém. Tome um pouco desta água que o Senhor abençoou. E agora eu quero te abençoar com a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres. Que o Deus Todo-Poderoso, com a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres, derrame sobre você a bênção da proteção para a sua casa, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Deus te abençoe, os anjos te protejam e salve Maria! Você tem problemas espirituais? Problemas de saúde, depressão, dificuldades financeiras e tantos outros problemas que têm tirado a paz do seu coração? Deseja encontrar um remédio eficaz para viver melhor o seu dia a dia? Então, leia o meu livro Socorro Espiritual, 40 Remédios de Deus. Para cada problema, dou uma orientação, indico o tratamento, uma oração, a decisão a tomar e as promessas de Deus para o problema. Socorro Espiritual, 40 Remédios de Deus, que você encontra nas melhores livrarias católicas perto de você, na Saraiva e também na Cultura, ou entrando no nosso site www.encontrocomcristo.org.br, ou ligando de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 operadora 11 4667-4353. O programa Encontro com Cristo está no ar graças a você que nos ajuda com a sua colaboração fiel. Quer nos ajudar também? Entre em contato conosco pelo telefone ou em nosso site. Deus abençoe a você.